manhã. Acordei chorando porque sonhei com minha égua. Até amanhã. Te amo, te amo, te amo. Te amo, filha. Até amanhã, tá? Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Para! Eu também. Travou! Short of confidence, my hands begin to shake. Only you. I thought I knew you, but I barely knew. Eu tenho uma certa dificuldade de fazer vlogs fora das minhas férias. Eu tô nas minhas férias de julho, hoje é dia 23 de julho, e vai ter festa julina aqui na roça. Eu não saí da cozinha, fiquei vendo o almoço com a minha mãe, lavando louça. Minha mão está grossa de tanto que eu lavei louça. E agora o que resta é ver decoração e acender fogueira. Esperar o povo chegar, o resto da família. Essa minha bota vai sair correndo, porque eu não aceito que, sei lá, ela estrague. Eu sou completamente apaixonada por essa bota da Mr. Cat. Enfim, né? Sei lá quando vou poder comprar outra. E essa bermuda é a mesma coisa. Essa bermuda é muito parecida com as bermudas que minha mãe usava quando ela tinha idade, assim, quando ela era mais nova. E se ainda estivesse na loja, eu compraria outras, porque eu uso tanto, eu me sinto tão, sei lá, tão parecida com ela quando eu visto. E eu sou completamente apaixonada. A Renner pode, inclusive, fazer bem mais, tá? Que eu compro todos. Olha quem tá esperando a gente ali. Meu Deus, já acabou! A panela roda assim, não é não? Vai!
tiram, viu? Na fogueira. Porcelain stuck to your teeth. You got porcelain under your skin. And I'm all for it again and again and again. E a festa do nada virou. Virei brigadista de balde. Todo mundo com um balde na mão, tentando apagar a fogueira. Ele tava realmente acreditando que não é nada. O papai olhando, ó. Não, vai não. Aí depois começou a andar, vambora. Ela só tá Pega esperando, balde, ela só pega tá esperando balde. meu sinal só. O José tá aí pra fazer força, é pra apagar a fogueira? Vai! Vai, calma. Que isso, pra apagar a fogueira? Vai, vai! Chega. E todo mundo olhando. Vai, calma, mais uma. Não, Letícia, Júlia e Dedé. Júlia são as exclamações. Grita, Dedé! Grita ele! Júlia as exclamações, Dedé é o berro e Letícia a risada. For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain. Pode ser tão linda não ter saído da minha barriga. Ô, gente, mas tem que ir pra Campo Novo andando? Olha lá, tomando tudo. Vai, papai, fala. 50 anos, eu acho, mais. I've been thinking about myself today, thinking how I changed, how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Caraca, ainda tá acesa. Night we met, Olha ali. thought you looked so Tá fine. queimando até agora, são que horas? Guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not eu fui campeão. Resumo, perdi, mas fui a penúltima a ganhar. Não, fui a última a ganhar. Eu fui primeiro. Shallow. But I'm still looking forward to watching part 2 of Deathly Hallows with you. E esse vídeo é só uma amostrinha do quanto a minha família ama estar junto, do quanto qualquer festa é uma grande festa, uma grande diversão. E também é uma homenagem ao nosso grande amigo e vizinho João, carinhosamente chamado de Cajão, e o quanto ele vai fazer muita falta. Todo o suporte, toda a disponibilidade, todo o carinho que ele tinha com a nossa família, e como essa e várias outras festas da família, tem o carinho e a dedicação dele. Esse vídeo é só uma lembrança que merece muito ser guardada e compartilhada.